Oh, yeah. A festa tá bem legal, começou um DJzinho tocando agora, daqui a pouco vai ter show do Frejá, a gente tá bem animado. Eu tô aqui com o Mala do meu padrasto na novela, que tá me enchendo o saco, Zafi. E tá bem legal, a novela tem muita coisa legal acontecendo, a gente vai começar a jogar RPG com gêmeos novos, que eles, enfim, brincam de ser vampiros, não são vampiros de verdade. Mas vai entrar toda essa brincadeira que a Roberta, meu personagem, já adorava, então eles vão fazer... Eles vão ter tarefa, vão fazer um monte de brincadeira, vão fazer prenda, enfim. Vai ser bem legal, acho que vai ser meio que o foco desse próximo bloco da trama. E tem muita aventura pra esperar, então fiquem ligados que vai ser muito divertido. Aproveitando pra falar um pouquinho de Rebelde, a segunda temporada vem com ainda mais aventura. A gente tá ainda mais rebelde, com certeza. A entrada de personagens novos deu uma mexida na trama. Eu acho que tem muito mistério pela frente. E é óbvio, os que torcem pro casal, Pedro e Alice, continuem torcendo, porque eu acho que tem volta. E agora tá tocando o Frejá. Como é que é, Jai? Tá gostando do show? Pois é, ver o Frejá de pertinho assim é uma experiência única. Só na festa da Record mesmo, né? Pois é, até porque um dos nossos ídolos é o Cazuza, né? E esse cara tocou durante anos, quase a vida inteira. Durante anos com o maior poeta do Brasil, de todos os tempos, de todas as épocas. Cazuza, e ele também é incrível por ele mesmo, sabe? O show dele é muito, muito legal. E a Record tá de parabéns pela festa, né? Total, de parabéns. Ó. A festa tá muito legal, a programação tá 10, 2012 vem com tudo, na tela da Record, é isso aí. E sobre a novela, o que, que tem pra falar sobre a novela? Rebelde tá vindo com tudo aí, segunda temporada, mais vários meses de Rebelde, podem aguardar tudo de bom e mais um pouco. E nos finais de semana, a gente está passando pelo Brasil, nas cidades de cada um, né? Fazendo o nosso show. É, tem show pra caramba, tem muito Rebelde. E a gente tá aqui pra festejar isso, é isso aí. É isso aí, então, galera TV Cara. A gente vai ficando por aqui. E continua assistindo o Rebelde, hein? Valeu! Valeu! Yeah, time wave your hands from side to side.